Nós somos os Bunny Kills Bunny, é um prazer estar aqui a festejar estes 50 anos de Vilar de Mouros. Um grande, grande prazer estar neste palco mítico. Muito obrigado a todos. Waste your life, but don't waste mine. Get your kicks on your own. Say no more, I'd rather be alone. Be alone. Be strong above it all.
don't wanna cry tonight. I've been here many times before. So many to mention. Will I ever let you go? The dream is gone, the road is long to carry on. I can't fight it, I can't hide it, I must be strong above it all. Este é mesmo o nosso primeiro concerto de sempre. Portanto, vocês são os primeiros a ouvirem estas músicas. Muito obrigado a todos. Este foi um projeto que nós fizemos na quarentena. Olha, houve malta que fez exercício, houve malta que se refugiou em casa, nós fizemos uma banda. Portanto, calhar a todos, é o que é. Obrigado a todos. Obrigada. Esta, se pudessem dançar, era maravilhoso, mas podem dançar sentados. It's funny, don't you agree? From my window to the sea, we go on adventures inside me. It's funny what you can see when you love eventually. Go find the answer. They will set you free. Go find the answer.
Done it all, but not the best we can. I found myself so distant from the way we are. Starting over. Done it all, but not the best we can. I found myself so distant from the way we are. Starting over. It's a brave new world that we're fighting for.
It's a brave new world that we're fighting for. It's a brave new world that we're fighting. Agora a nossa próxima música é uma música que é feita do loop da quarentena. Aquele loop interminável de coisas que aconteceram com todos nós. Is this what you need?
Uma grande salva de palmas para a Joana Ferreira, que acabou de pisar o palco pela primeira vez. Sempre. Esta força da natureza, Joana. É verdade. O que a quarentena faz a uma pessoa. E como nós somos uma banda que estamos a tocar pela primeira vez, o nosso repertório acabou. Temos uma última para vocês, que fizemos anteontem. Portanto... Tínhamos 30 minutos, não é? Não tínhamos músicas suficientes, tínhamos de fazer outra. Fizemos uma e primeira vez também que vamos tocar. Portanto, espero que gostem e muito obrigado por terem estado aqui connosco hoje. Bunny Kills Bunny, ok? Obrigada, Vila de Mouros. The door. There's nobody in. I've been here before, but don't ask me why. Knocking at the door. There's nobody. Muito obrigado. Obrigada, Vila de Mouros.